E governador Valadares, a Escola Municipal Simoni Maria da Cruz desenvolve este ano um projeto institucional que coloca os alunos em contato com o universo da literatura e da arte. É o projeto Nas Trilhas da Leitura. Sons, rimas, encantamento que envolve as turmas de educação infantil. É até a reportagem da Camila, ela vai falar a pronúncia da escola certinho aqui, ó. Balança a reportagem. Borboletas, girassóis, elefantes e até galinha da Angola. Todos são personagens de poesias estudadas pelas crianças de 5 anos da Escola Municipal Simoni Maria da Cruz durante o projeto literário. E a poesia que fala do nosso nome. Eu tenho nome. Isabel Cristina. A cada poesia apresentada, você via no olhar de todos eles a felicidade e o encantamento da construção, né, de todo o trabalho elaborado em sala. Tudo foi construído por eles e com eles. A cada momento traziam as suas expectativas, os seus anseios, e foi a cada dia crescendo o desejo por trabalhar as poesias. E, ao final, nós construímos uma poesia mediante a todas aquelas que foram apresentadas, e ela se chama A Diferença Encantada. A iniciativa busca incentivar o amor pela leitura, por meio da literatura. A criança desenvolve a imaginação e se permite sonhar. É um projeto da escola toda, na educação infantil, no ensino fundamental também, é o mesmo projeto, porque a necessidade da leitura se faz no Brasil inteiro. Né? Nós queremos construir um Brasil que tenha gosto pela leitura, que saia dessa ideia de que nós não sabemos ler, né? O brasileiro não sabe ler. Então, aqui na escola, a nossa ideia é esta: contribuir da melhor maneira possível para que as crianças e os nossos estudantes saiam daqui com gosto pela leitura. Cada turma ficou responsável por um gênero literário, como cantigas de roda e poesias. Entre as atividades desenvolvidas durante os meses do projeto está o baú de histórias e memórias. O baú, ele foi apresentado para as crianças através das memórias. Todas as poesias trabalhadas foram feitos materiais concretos e ali foram depositadas, que são os nossos aprendizados, são as memórias que nós vamos levar. Né? Construíram o girassol, os elefantinhos, todo com recursos manuais, que eles vão levar para toda a vida como memória de aprendizado. Entre as obras estudadas, a favorita do Chris Kyler é sobre As Borboletas, de Vinícius de Moraes. O menino de 5 anos até decorou a música. Brancas, azuis, amarelas e pretas brincam na luz, as belas borboletas. Brancas, azuis, amarelas e pretas brincam na luz, as belas borboletas. Borboletas, borboletas. Parte das obras criadas pelos alunos durante o projeto serão exibidas na escola durante uma mostra cultural. Entre elas está a atividade da releitura da obra Ciranda, de Ivan Cruz. Amanhã, dia 18, né, nós faremos a nossa exposição de trabalhos realizados pelas crianças. Essa exposição será somente pela educação infantil, onde nós apresentaremos o que eles fizeram neste primeiro bimestre. Teremos apresentações artísticas também, de cantigas, de poesias, teatros. Então vai ser bem interessante. Também faz parte da mostra uma releitura da obra O Gato, de Romero Brito, feita pelos alunos de 4 anos. E os personagens da poesia A Casa e o Seu Dono, de Elias José, foram confeccionados pelo Vitor. O que que você achou de fazer os bichinhos? Você gostou? Gostei. Foi legal? Sim. Essa casa é feia. Quem mora nela é o jumento. Essa casa é de teia. Quem mora nela é a abelha. Vida de anil todo o céu, o girassol, fica o gentil carrossel.
Viva a criançada, né? Viva a criançada, vem comigo aqui. É curioso que o nome da escola escreve com I, né? Como se fosse o nome daquela artista, Simone. Mas pronuncia Simone, achei curioso isso. É, curioso. Mas parabéns à turma aí pelo trabalho. Obrigado, viu, Camila, pela reportagem.